Boa noite a todos, sejam bem-vindos ao canal Terça Livre TV. Eu sou Max Cardoso e esse é o Boletim da Noite. Isso aí, pessoal, estamos começando mais um Boletim da Noite. Hoje, quinta-feira, 13 de agosto. E, como sempre, a gente pede para você dar aquele like aqui embaixo no vídeo e assim a gente sobe de relevância no YouTube. E, além disso, se você não for inscrito em nosso canal ainda, inscreva-se no canal Terça Livre, acione as notificações para receber aí os avisos de novos vídeos no canal. Além disso, compartilhe o link, né? Dessa transmissão nas suas redes sociais e assim mais pessoas vão poder conhecer o canal Terça Livre TV. E nessa noite aqui está comigo Ítalo Lorenzon e Carlos Dias. Boa noite, senhores, tudo bem? Boa noite, Max. Boa noite, Carlos. Boa noite a todos que estão nos ouvindo. Muito bom estar aqui com vocês. Boa noite, Max. Boa noite, Ítalo. Uma alegria renovada estar com vocês. É isso aí. Bem, já de primeira notícia, né? Câmara de São Paulo aprova projeto que cria cotas de emprego para ex-presidiários. A Câmara de Vereadores de São Paulo aprovou nesta quarta-feira, dia 12, um projeto de lei 204/2017. Calma aí que a pauta caiu aqui. Pronto. Até a pauta cai aqui no Pois Terça é. Livre. Que cria cotas de emprego para ex-presidiários na capital paulista. Pelo projeto, as empresas que se candidatarem em processos de licitações no município terão de reservar 3% das vagas de emprego para ex-presidiários. O autor do projeto é o vereador Isaac Félix, com coautoria do vereador André Santos. Segundo a justificativa do PL, a proposta prioriza o que é mais relevante para que o egresso do sistema prisional encontre sua reinserção na sociedade, um emprego produtivo tanto para ele como para a sociedade. O projeto foi aprovado em primeira discussão e segue para a sanção do prefeito Bruno Covas. Mais uma vez é o Estado. Vejam bem, né? É salutar, né, moralmente, que um empregador deu uma segunda chance para um homem que está tentando se regenerar, né? Ninguém está dizendo que isso não deve ser feito, né? Que isso não possa ser comemorado e, né, e essa pessoa não possa ser parabenizada. O problema é quando você transforma isso em regra jurídica, Cota, né? em cota, né? O que você está fazendo, na verdade, é deprimir o senso de caridade da pessoa, né? Então, se você é obrigado a ajudar, não há virtude na ajuda. Não há virtude na ajuda se você é obrigado a ajudar, né? E pior ainda, essa ajuda acaba vindo descompensada. Então, o sujeito que acaba fazendo sendo obrigado através de uma cota a empregar um ex-detento, né? Ele se vê na situação terrível, né, de ter que se colocar numa situação, se colocar à mercê de uma pessoa que talvez não esteja regenerada, Sim. né? Então, você volto a dizer, você dar ao outro uma oportunidade, se você resolver achar que aquela pessoa merece aquela oportunidade, ou que ela deve ter aquela oportunidade, ou que ela, né, de fato se regenerou, tá tentando se regenerar, né, enfim, né, isso é uma coisa, isso merece ser comemorado, né? Mas agora, você obrigar o sujeito a fazer esse tipo de coisa, aí não dá, né? É complicado. Isso só serve para deprimir no indivíduo, né, a sensação mesmo de caridade, né? Só isso. Exatamente. E tem uma coisa que interessante. Tá bom, nós temos vários níveis de qualificação, né, de emprego, por oportunidades que vão ser dadas em função de obras, etc.
Então, como é que esse presidiário ele vai estar preparado? Quando ele está preso, ele por acaso estuda, trabalha, tem programa de formação profissional, tem um acompanhamento psicológico, tem uma estrutura de reabilitação efetiva para ele e depois ir para esse mercado? Eu estou de acordo totalmente com o Ítalo. Eu acho que essa lei é uma lei demagógica, então não vou entrar em detalhes nesse aspecto do objetivo de quem a promoveu. Mas, na verdade, é uma lei que não vai ter como surtir efeito. Porque vamos supor que você não tenha esses 3%, tem as vagas, mas você não tem o quantitativo de pessoas que possam ocupar essa vaga. Quem vai definir a seleção? É simplesmente porque ele é presidiário ou porque ele tem qualificação para aquela atividade? E se ele não tiver, você é obrigado a contratar o menos ruim, por exemplo? Então, são coisas que não cabe o Estado regular dessa forma. O que o Estado deve fazer, sim, e eu estou plenamente de acordo nesse aspecto, é que dentro das penitenciárias, dos cárceres, né, as pessoas precisam ter, logicamente, um tratamento digno, uma possibilidade de recuperação. Você avançar em programas, né, de escolarização, formação profissional, reaproximação da família, esse é um trabalho digno e sério que deve fazer, mas na verdade os nossos presídios, eles são, vamos assim, eles são ambiente das organizações criminosas. Então não é com facilidade que você vai tirar uma pessoa, uma seleção de alguém dali e que vai trabalhar numa empresa e que você não vai ter esse nível de suspeita em relação à sua própria recuperação. Não falo nem só da qualificação, como eu já disse. Agora, nós conhecemos os presídios brasileiros. É dali que nós vamos tirar as pessoas para conviver e trabalhar de maneira obrigatória nesse ambiente, simplesmente porque é uma contratação pública, uma obrigação. Eu acho que isso até tem um vício constitucional grave aí, viu? Perfeitamente. Perfeito. Eu acho também muito complicado isso aí. Toda questão de cota é complicada, né? Toda questão de cota tem que ser algo muito bem pensado, porque é isso que eu concordo aí com o que o Carlos Dias falou também, né? Bem, tem também aqui a notícia, até o Carlos Dias estava comentando com a gente aqui antes da gente entrar ao vivo, né? O programa Pro Brasil fica para 2021, diz líder do governo no Congresso. Para cumprir o teto do gasto público no ano que vem, a equipe econômica deverá enviar ao Congresso Nacional uma proposta orçamentária enxuta, com corte drástico nos investimentos. Com isso, diz o líder do governo no Congresso, senador Eduardo Gomes, do MDB de Tocantins, o programa Pro Brasil, defendido pela ala militar e ministros desenvolvimentistas, somente será lançado em 2021, quando não houver dúvidas em relação ao cumprimento do teto, que limite o gasto à inflação do ano anterior. A manutenção de recursos para obras neste ano está garantida com o cancelamento e a realocação de verbas de empreendimentos paralisados. Algumas obras estão dentro do PRO-Brasil. O programa continuará sendo trabalhado, mas sua grande retomada ocorrerá quando houver margem de segurança em relação ao teto de gastos, né? Disse o senador Gomes. A ideia era lançar o programa Pro Brasil ainda este ano e comprometer 35 bilhões para executar obras em todo o país, apesar do arrocho no orçamento da União, comprometido ainda mais pelas ações de enfrentamento à pandemia. No entanto, as obras que vêm sendo executadas não serão paralisadas. E para isso, a solução seria fazer um arranjo no orçamento, né? Aquele perigo que, inclusive, o próprio Paulo Guedes avisou o presidente, né? E nós Pois é. colocamos aqui numa live, né? Não rompeu o teto do gasto, que isso aí é caminho seguro para impeachment, né? Com certeza. Com certeza. O que você acha, o Carlos? Bom, eu acho que é um assunto, né, requentado, né, assim,
os primeiros 50 anos aí do século passado. É um modelo de planejamento do Estado, no caso, planejamento econômico centralizado, que não funcionou. Gerou inflação, gerou desemprego, gerou sobrepreço, gerou tarifas altas, impostos, né? Então, é um retrocesso profundo essa modalidade de uma economia planificada, centralizada, privilegiar monopólios estatais. Esses preços, por exemplo, que são definidos, eles não têm nenhum balizamento de mercado, não tem concorrência, as empresas atuam independentemente de eficiência ou não. Então, eu sou muito contrário a essa visão. E acho muito prudente o que o ministro Guedes coloca em relação ao teto de gastos, porque quanto mais a gente se afastar do gasto, da iniciativa, a gente promove eu diria, uma real precificação da estrutura econômica do país. Explico por quê. Porque você tendo concorrência, você tirando o peso do Estado, você reduz a captação e interesse do próprio Estado em termos de recursos. Então, você baixa a dívida pública, você tem condição, inclusive, de diminuir mais ainda a taxa de juros da economia, a taxa referencial, que é a Selic, deixar a economia privada deslanchar, isso gera emprego. Quem acha que estatal bem administrada ela é positivo, né, para o país, é um grande engano. Porque, na verdade, se ela tivesse a iniciativa privada, ela seria muito mais bem administrada. Você tem preços que seriam muito mais baratos, serviços muito mais qualificados e o consumidor muito mais bem atendido. Então, nós vemos aí, já citamos o exemplo da própria Petrobras, né, em relação aos preços internos, né, dos combustíveis e derivados, né, de petróleo, e nós vamos vendo dos países onde a própria companhia ao lado explora e opera, né, com posto de distribuição. Então, é importante frisar que uma economia estatizada, ela só serve para a manutenção de privilégios, de emprego, da classe política e, normalmente, dos que são protegidos pelo sistema. Não pense o cidadão comum que ele vai ter algum tipo de privilégio em relação a isso. Ao contrário, ele vai pagar a conta no imposto final, onde ele não sai. Ele não tem condição. A gasolina mais cara, o gás mais caro, a energia elétrica mais cara, enfim, os produtos de consumo de uma maneira geral. E o que o Estado oferece, de uma certa forma, nós vemos bem a qualidade. Então, é importante que se deixe no passado. Houve um período que se pensou exatamente na economia planificada, a presença do Estado em todos os setores, até mesmo no campo regulatório. Vamos avançar, vamos abrir o Brasil, vamos permitir que a economia tenha uma nova pujança, um novo pulso. Nós estamos acompanhando a Bolsa de Valores, como está avançando, apesar de uma série de problemas. Ela já teve na época da pandemia, no início lá, a 55 mil pontos. Hoje ela está em dobro disso. E recuperou-se com os ativos ainda bastante baixos em termos de precificação. Tem imensas oportunidades no mercado ainda para o Brasil, as empresas brasileiras e para os investidores. O dólar num patamar bastante satisfatório e elevado, quer dizer, que facilita o ingresso, né, de investimentos, ajuda também a condição de exportação. Então, eu não entendo por que inventar uma operação de 35 bilhões numa economia como a nossa. Não entendo por que o Estado querer meter a mão nisso. Não tem sentido nenhum. Para mim, não vejo sentido. Pois é. Ah, o Estado. É, o que dizer? A gente fala esse tipo de coisa aqui, né, Carlos? E a gente acaba chovendo no molhado, né? Ou pregando para convertido, né? Você que está em casa, você precisa nos ajudar a explicar isso para as pessoas, né? De fato, o Estado mexendo na economia, ele não está ajudando os mais pobres, pelo contrário, né? Porque existe um conceito no estudo da economia política, né? Principalmente na escola austríaca, que é o da regulação capturada,
Né? O que é uma regulação capturada? Você cria uma regulação para você evitar que alguma distorção do mercado, né? Só que aí acontece, você cria com essa regulação, você acaba tendo um grupo específico de empresas que se valorizam, né, por conta dessa regulação. Então você vai ter aí, sei lá, vamos pôr uma noção meio tonta aqui, né? A companhia que faz o carro só quer o lucro e, portanto, ela não vai botar ali um extintor de incêndio para você, caso você precise, etc. Então a gente vai criar uma obrigatoriedade que é ter um extintor de incêndio. Aí o que acontece? Obviamente, né? Muitas empresas vão ganhar dinheiro com base nessa regulação, né? Aí qual que é o próximo passo, né? Qual que é o próximo passo? Essa empresa vai começar a fazer lobby dentro dos postos de poder, dentro das câmaras legislativas, né? Municipal, estadual ou federal, dependendo da qual foi a origem da lei, para manter esse benefício que ela está recebendo, para manter essa regulação, né? Isso é uma regulação capturada, né? Isso aí sempre vai acontecer quando você tiver o Estado interferindo na economia, né? Sempre vai acontecer. Sim. É isso. É, o Brasil é um estado grande, né? É um estado que quer se meter em tudo que é lugar. Então, essa pergunta, né? O que que o estado tem a ver com isso? É que a gente fala muitas vezes aqui, né? O que que o estado tem que colocar a mão nisso? É a pergunta que a gente faz em quase tudo no Brasil. A gente não pense vocês que a gente tá assim numa democracia de direita, né? Não, o Estado do Brasil é socialista. O Estado brasileiro é um Estado assim, com um viés socialista fortíssimo, né? E agora a gente está meio que acordando para isso. As realidades aí, elas estão cada vez mais claras em relação a isso. Tem um lado bom, né? Que a gente agora está vendo o problema, mas tem um lado ruim no sentido de que você percebe o quanto que a gente está preso, né? O quanto que as liberdades pessoais, quanto as liberdades particulares no Brasil, elas são muito, muito limitadas, né? Observação. Nós acompanhamos, né, nós, os eleitores do presidente Bolsonaro, nós acompanhamos o programa de eleitoral dele, né, programa de governo. Eu não sei se tem alguns assessores do presidente, ou até mesmo ministros, que não leram esse programa, porque há uma diferença muito muito aguda entre aquilo que alguns ministros falam e aquilo que foi proposto de maneira bastante objetiva e com a franqueza que poucos, eu diria poucos não, há 50 anos a gente não vê em um político que disputou a presidência da República. A franqueza em relação Com à certeza. questão liberal, ao mercado. Né? E alguns agora estão confundindo muito as coisas, que diz, olha, as nossas estatais estão dando resultado. Tá bom, estão dando resultado, parar de roubar. Mas isso não significa que elas são empresas de excelência nos setores que operam. Podem até deter do ponto de vista tecnológico, ter excelentes funcionários, pessoas que por exemplo, na engenharia pesada atuaram no setor elétrico, obras imensas que foram feitas com essas cabeças desses engenheiros e, enfim, administradores e figuras de uma maneira geral que administraram essas companhias. Só que tem um limite que o mercado sabe muito bem, que é exatamente aquele do risco. Então, o risco hoje é todo no ambiente político, as nomeações políticas, o vai dizer para mim que nenhum diretor desse, por mais qualificado que seja, não teve que abrigar embaixo da sua diretoria, de sua asa, algum apadrinhado político, ou ele também não é um apadrinhado político? Então, se hoje ela está dando resultado, que não vi nenhuma, vamos dizer assim, como chama, antecipação de aposentadorias, nenhum programa de se retirar pessoas de uma série de empresas como essas, né? Aposentadorias antecipadas, prêmios, etc. Eu não vi absolutamente isso. Ah, deu resultado, poderia dar
cinco vezes mais se tivesse diluído, desconcentrado o mercado e na mão de investidor privado. E outra coisa, é bom que dê resultado porque mostra que tem alcance e possibilidades daquela atividade econômica. Então, ela vai valer bastante para uma privatização e esses recursos podem ser carreados para diminuição da dívida interna, que aí você diminui a pressão por demanda de recursos, né, do endividamento público. Então, repito, você conseguiria cair não só a taxa de referencial, mas também a própria taxa de mercado, porque os bancos teriam mais recursos para emprestar e não teriam o conforto da rolagem, da tomada de recursos do paquiderme central, né, do estamento burocrático, da burocracia estatal, porque esse é um dinheiro que a tesouraria dos bancos adoram e não tem risco nenhum. Paga um pedaço, rola o resto, longo prazo, e continua com juros altos, mantendo o risco do país em níveis que rentabiliza bem esses rentistas, né? Agora não, a operação de mercado funciona. Na hora que você tiver dinheiro para emprestar, projetos novos, microprojetos, quer dizer, haverá uma irrigação de recursos na economia, na microeconomia como um todo, que vai dar resultado direto, não só baixa de preço, qualidade de oferta e também de emprego. Então, eu fico um pouquinho assim preocupado quando eu vejo que essas ideias são ideias da década de 50, que já deviam estar sepultadas. E agora voltando num país que quer se modernizar. É tipo assim, é um diálogo de surdos, né? De repente, não estou conseguindo, sinceramente, não, eu não consigo entender. Eu compreendo as pressões que o Paulo Guedes está sofrendo, eu aprofundo e reitero o meu respeito a ele, a perda de dois secretários relevantes que ele teve. É um homem de fibra, ele vai vencer essa burocracia, com certeza. Pois é. Tem aqui outra notícia. A gente comentou hoje de manhã sobre o doleiro, né? O Dario Messi, que em delação premiada ele fez um acordo para devolver 1 bilhão, né, de reais para a União. E tem mais informações sobre a delação dele. Em delação, Messi confirma que ex-presidente do Paraguai financiou sua fuga. O doleiro Dario Messi confirmou em seu acordo de colaboração premiada que o ex-presidente do Paraguai, Horácio Cartes, financiou sua fuga e deu suporte para que ele permanecesse foragido da justiça brasileira após ser alvo de mandado de prisão na Operação Câmbio e Desligo, deflagrada em maio de 2018. A confirmação de Messi vai de encontro com a investigação da Polícia Federal, que resultou na prisão do doleiro dos doleiros, como ele era conhecido, em 31 de julho de 2019. No celular apreendido, a PF encontrou uma carta enviada por Messi em junho de 2018, que tinha como destinatário uma pessoa identificada como patrão. Nela, o doleiro pede ajuda de 500 mil reais para custear gastos jurídicos. A PF descobriu que o patrão era Cartes, ao comparar o apelido utilizado na carta com conversas encontradas no celular de Messi. A única pessoa chamada de patrão pelo doleiro era aquela cujo contato do celular foi registrado como rei. O contato rei vem a ser o ex-presidente da República do Paraguai, Horácio Cartes, pela fotografia do perfil em que aparece com o Papa Francisco e a imagem da Virgem de Cacupé, Cacupé, padroeira do Paraguai, afirmou o Ministério Público Federal ao denunciar Messi e Cartes. O ex-presidente é amigo de longa data da família Messi e chamava Dário de irmão de alma. As conversas de WhatsApp encontradas com Messi também revelaram que Cartes, ainda como presidente do Paraguai, atuou como um dos principais conselheiros do doleiro enquanto ele estava foragido da justiça brasileira. São elementos que levam à conclusão, acima de qualquer dúvida razoável, de que Horácio Cartes passou a integrar, pelo menos desde quando Dario Messer ficou foragido, em maio de 2018, a organização criminosa
de natureza transnacional do mega doleiro, promovendo a sua impunidade e financiando a sua existência em prejuízo da incolumidade pública, do sistema financeiro e da administração da justiça brasileira. Disse aí o Ministério Público Federal. Olha só, hein? Um esquema internacional aí. Envolvendo, né? O presidente do Paraguai. O presidente do Paraguai, né? É, a relação entre esses caudilhos da latinos e o crime organizado nunca não é nova, né? Então, agora vamos ver o que vai desenrolar disso aí, né? Você tem algum comentário, Carlos? Carlos, tá mudo. Tá mudo. Acho que ele devia ter colocado no mudo ali. É que eu tenho o hábito de tirar para não atrapalhar, às vezes, alguma coisa. Mas, enfim, eu tenho uma extensão de comentário em relação a isso, porque você muito bem colocou, então, do CBM, o arranjo criminoso que, vamos dizer assim, que avança, de certa forma, na América Latina. A potência desse Dario Messer, né, está vendo pela própria devolução de recursos, né, em torno de R$1 bilhão, né, que é a delação premiada, o acordo homologado, que ele vai devolver aos cofres públicos, né. Então, esse sujeito, certamente, está envolvido em outras operações não ortodoxas, que não é só vamos chamar assim, esse branqueamento de capitais em relação a ativos que são eventualmente retirados, né, do erário público, né, do Tesouro Nacional, em função dessas operações todas aí de superfaturamento, petrolão, enfim, tudo. Antes até mesmo ele devia atuar nesse setor também, mensalão, enfim, até mesmo antes disso. Era um operador financeiro bastante conceituado. Então, para mim, essas operações também de lavagem, elas indistintamente operam em outros setores de ordem criminosa, que é, por exemplo, tráfico de drogas e outras coisas mais. Então, eu acho um risco tremendo que se faça não só essa homologação, embora positiva no sentido daquilo que se descobre, mas também daquilo que se sepulta. Porque esses recursos, eles estão falando, vamos chamar de atividades de corrupção do Estado e operações relativas a petrolão, mensalão, enfim, essas questões de ordem pública. Mas e dos crimes transnacionais, né, das relações que muito bem ele trata, tráfico de armas, tráfico de drogas. Agora você, por exemplo, vê o Supremo Tribunal Federal, vê o Rio de Janeiro ser proibido de atuar contra o crime nas favelas do Rio de Janeiro. Isso, na verdade, não reforça a estrutura criminosa, não reforça o tráfico, não amplia sua potência de força, de arrecadação e de domínio sobre territórios. Então, quer dizer, esses crimes que a gente olha assim, às vezes, com certo, vamos dizer assim, com certo ar de vitória, porque a gente conseguiu uma devolução de um número expressivo, né, de recurso financeiro, mas será que se aprofundar efetivamente nas relações que esse sujeito tem? Porque evidenciou claramente ali um vínculo com o presidente de um país. E era só esse? Era só com esse? É com essa organização? Será que tinha pontos na Venezuela, na Colômbia, no Peru, no Equador? Em outras unidades? Então, eu acho que a gente tem que ter um pouquinho mais de seriedade na hora de fechar esses acordos, a amplitude deles em torno de investigativo, e não se limitar apenas àquela matéria criminal que está exposta ali. Porque o crime não pode ter trégua, e a gente não pode perder. Ter uma pessoa como essa, que, vou encerrar agora, que devolve R$1 bilhão, e como vocês falaram de manhã, muito bem, está devolvendo aquilo que tem, e está devolvendo menos do que tem. Pois é. Então, pois é, foi exatamente a linha de raciocínio que vocês desenvolveram na parte da manhã, se eu não estiver enganado. Então, quer dizer, vamos parar por aí? Vai pegar, sei lá, 18 anos, 20 anos, cumpre o sexto da pena,
pega uma progressão, pega um bom advogado, leva o caso para o Supremo, e aí resolve, 3, 4 anos, está em casa. É Pois é, isso? É isso que é a exatamente. justiça? Fica essa pergunta, né? É a pergunta que todo mundo se faz, né? Pois é. Bem, a gente já chegamos aqui ao final desse primeiro bloco, então a gente vai para um rápido intervalo comercial, né? É um minutinho, pessoal. Daqui a pouquinho a gente volta. Sai daí não. Muito bem, pessoal, estamos de volta então com o nosso boletim da noite. E aqui tem a notícia aí, tu. O youtuber PC Siqueira é condenado a indenizar Eduardo Bolsonaro em 20 mil reais. O juiz Leandro Borges de Figueiredo, da 8ª Vara Civil de Brasília, condenou o youtuber PC Siqueira a indenizar em 20 mil reais o deputado Eduardo Bolsonaro em razão de vídeos publicados no canal. Mas, poxa vida, que Eduardo continha comentários e opiniões expondo sua intimidade sexual. Olha só. Paz. Figueiredo já havia determinado que PC Siqueira excluísse os vídeos, ordem cumprida pelo YouTube, mas entendeu que as postagens extrapolaram a crítica à atuação política e tocam direitos da personalidade de Eduardo, em especial a sua honra e intimidade. Segundo os autos, os vídeos que estão no centro do processo foram postados em fevereiro de 2019. O primeiro com o título O Corno da Vez é Outro e o segundo chamado Lado Podre da Família Presidencial. Figueiredo acolheu parcialmente o pedido da defesa, fixando o valor de indenização a ser paga ao filho do presidente em 20 mil reais, mas não atendeu a solicitação para determinar que PC Siqueira se abstivesse de fazer outra publicação com o mesmo conteúdo, vez que o direito pátrio não permite a censura prévia. Para alguns, né? Não permite a censura prévia para alguns. Para outros, você perde até o perfil. Exatamente, exatamente. Pois é. Para alguns, é. É, ele não foi julgado. Pode falar, Como é Leandro. contraditório esse nosso, essa nossa justiça, né? Cada Demais. É instância, cada absurdo. estado, cada cabeça de juiz, né? Eu não estou dizendo que esse tenha falado de maneira incorreta, pelo contrário, eu entendo até que a censura prévia não cabe, e muito bem posicionado pelo juiz. E ele vai e avança, né, sobre o dano causado, a indenização. Enfim, mas você vê que coisa impressionante, né? Cada área do direito, cada região do direito, enfim, enfim, juiz, ele pode fazer o que ele quiser. Não está amarrado a nada.
Impressionante como o Supremo Tribunal Federal ele degenerou a estrutura jurídica do país, né? A orientação de uma maneira geral. Pois é. Pois é. Não, Impressionante isso. é isso, né? E esse PC Siqueira é aquele que tem aquelas denúncias sobre questões de pedofilia, né? De Sim. incentivo à pedofilia, postagens e tal. Parece que ele até apagou É, eu várias. gostaria muito sabendo em que pé que tá a investigação a respeito disso, né? Pois é. Porque o que ele tem não é só uma post, não são só postagens públicas, né? O que vazou por Ah, é aí verdade. foram conversas privadas, né? Supostas conversas privadas, né? Em que ele enfim, teria dito, né, que feito comentários e falado, né, que recebia conteúdo pornográfico, né, de uma mãe, enfim, que filmava a filha. Complicado isso, né? Complicadíssimo, Complicado. complicadíssimo. Queria saber justamente em que ponto que tá essa questão aí da investigação dele. Tem que ser esclarecido, né? Tem que ser Não esclarecido. pode ir para debaixo do tapete, Não né? pode ir para debaixo do Por tapete. favor. É, condenando ou inocentando, tem que esclarecer, Isso aí. né? Quando o assunto é criança, bicho, não dá para ter, não dá para ter meio termo, não, né? Não, não dá. Não dá, tem que ir até o fim. E aí, ficando ainda nessa sessão de youtubers de hoje, o Ministério Público aceita a denúncia de Fontenelle contra o livro infantil impróprio de Felipe Neto. Antônia Fontenelle pediu ao Ministério Público do Rio que o órgão retire de circulação o livro Felipe Neto, a trajetória de um dos maiores youtubers do Brasil, por considerar que a obra tem conteúdo impróprio para o público infanto-juvenil. Os advogados da atriz e empresária alegam que na página 25 do exemplar há uma brincadeira chamada Casa Mata ou Trepa, onde o artista sugere a escolha de uma celebridade, entre elas o ator pornô Kid Bengala, justificando a última ação da brincadeira, né? Meu Deus. Pois é. A Ouvidoria Nacional de Direitos Humanos, através do pedido de providência solicitado por Antônia Fontenelle, determinou a remessa do procedimento à Comissão da Infância e Juventude do Conselho Nacional do Ministério Público para apurar o possível delito. O Ministério Público Federal, Procuradoria da República do Distrito Federal, ao analisar as informações prestadas por Antônia Fontenelle sobre o livro, especialmente esse texto, né, que a gente comentou aqui da página 25, o Procurador da República, Felipe Fritz Braga, entendeu a possível prática de crime e determinou a remessa de todos os documentos para o Ministério Público do Distrito Federal e territórios, para que uma investigação fosse enviada e providências fossem tomadas a respeito. Essa notícia é do Jornal da Cidade Online. Graças ao bom Deus, né? Graças ao bom Deus, nós tivemos aí um pouco de bom senso, né? Como é que alguém pode achar que pode ser. Como é que alguém publica, né, um livro para crianças onde tem. Onde a palavra Kid Bengala aparece no meio? Exatamente. Caramba! Como é que pode? Como é que isso passou na edição, né? Se por acaso isso resultar em algum tipo de processo, tem que processar também os editores disso, Com certeza. né? O cara que passou, o cara que leu, assim, ah, isso aqui é um livro de infanto-juvenil e tal, pô, poxa, Kid Bengala, trepa com Kid Bengala, ah, vai pras crianças. O que tem merda na cabeça? Eu tô tentando parar de falar a palavra, mas não tem merda na cabeça, não é possível. Não é possível isso, né? E tá de parabéns aí, Antônia Fontanelli, né? Tá de parabéns, né? Tem tomado uma. Antônia Fontanelli, que aliás tá fazendo um excelente trabalho aqui no YouTube, né? Eu recomendo que vocês vão assistir lá o canal dela de entrevistas. O Alan deu entrevista pra ela há umas semanas atrás. Inclusive, né? Deixa eu dar aqui notícias do Alan, né? O pessoal tá perguntando bastante aqui do Alan. Toda vez o pessoal pergunta do Alan, mas o pessoal tá preocupado, né? Mas depois que ele largou a bomba e não falou mais nada, né? Vamos lá, né? O Alan, ele tá. Notícias, o último update que a gente tem dele, né? Ele tá em Nova York, nesse momento, tá? Tá se estabelecendo lá.
para poder participar. Em breve, muito em breve, né? Já está num lugar que ele pode participar, então já tem ali um ambiente que ele tem um Wi-Fi, etc. Né? Eu não sei se amanhã ele vai conseguir participar, mas eu vou tentar sinceramente fazer com que ele participe amanhã, pelo menos amanhã à noite. Tá? É, mas da semana que vem, eu prometo para vocês que não passa. Tá? Da semana que vem, eu prometo para vocês que não passa. Então, Alan estará de volta aqui, né, mais cedo até do que eu esperava. Eu esperava até mais um tempo aí, ele num banho-maria aí, né? Mas ele volta, né, para conversar com a gente aí, para participar dos boletins, né, na semana que vem, se Deus quiser, tá bom? É, talvez amanhã ele consiga participar aqui com a gente, tá bom? É isso. É, bom, mas voltando pro Felipe Neto, né, pro livro. Ô, Carlos, tem algum comentário a fazer? Associar os cumprimentos, né, dessa senhora Antônia Fontenelle, porque as mães, né, contra esse rapaz, esse sujeito, né, que, enfim, não sei como se promove uma coisa tão degradante, tão triste, né, tão abjeta, né, quanto o pensamento, a formação e as vocalizações desse sujeito. Né. Impressionante como a mediocridade ela tem uma capacidade de penetração imensa. Né. Eu diria o seguinte, é uma bestialidade esse sujeito. Então, eu cumprimento o esforço dela, o trabalho, e a todos que apoiam na direção de... Porque isso, na verdade, não é inibir o direito de expressão de ninguém. É preservar uma coisa sagrada, que são as crianças. Você bem colocou isso, Ítalo. Não se pode absolutamente permitir que uma infância seja violada, uma criança seja violada. Que seja do qualquer nível que possa ser, não adianta simplesmente dizer que não tocou, mas existe um próprio preparo e desconstrução de uma mente, né? Numa formação, num trabalho pedagógico mal, no sentido inverso, né? Daquilo que é a pedagogia e do trabalho educacional, reformatar, né? E colocar essas crianças no nível que esse sujeito pretende usá-las. Não são pessoas, são objetos, são interesses de consumo, quer seja do ponto de vista sexual, quer seja outro qualquer. Então, é vigorosa a luta dessa senhora e certamente o êxito dela vai chegar, porque vai avançar ainda mais ainda, porque se deixou as claras as intenções e essa situação desse rapaz... Não prevejo um futuro, vamos dizer assim, tranquilo para esse rapaz, não. Perfeitamente. Não, e o importante é o seguinte, ter pessoas com iniciativa, tá? Que veem certos tipos de coisa e vão lá, processa mesmo, né? Talvez... nem todo mundo tenha, né, os meios para chegar, movimentar, né, advogados e tudo para processar, mas quem tem esses meios, quem realmente, ou até um grupo de pessoas, que fica mais fácil, né, quando se juntam, processar essas pessoas. Você não pode deixar uma pessoa dessa, né, fazer o que quer, né, vilipendiando as infâncias aí do Brasil e nada acontece. Nenhuma das mães, ninguém fica revoltado, ou só fica revoltado e não faz nada, né? Só fala e muda o canal, né? Ah, reclama, mas... E acabou, né? É live de ministro. Pois é. Como? Cara, Não, ele tá pra participar aí da campanha contra fake news, né? Do TSE, né? Ele já participou de live com o ministro. Né? Então é esse tipo de coisa, né? Agora não, a gente tem que ter e vamos ver, e vamos atrás dessa investigação que vai ser feita, né? Porque, e aí ele tem uma condenação desse tipo e vão continuar chamando, né? Será que vão ter a cara de pau suficiente para continuar falando bem, né? Elogiando e protegendo um tipo de pessoas que fazem isso? Né? Até quando que a gente vai ver esse tipo de coisa no Brasil? Mas que bom, né? Parabéns aí, Antônia Fontenelle, parabéns também o Eduardo Bolsonaro, que processou devidamente ali,
né? Alguém que faz um vídeo, né? Pelo pouco conteúdo que a gente leu da notícia anterior, né? Já deu para entender sobre o que que foi, né? Seja com ofensas pessoais, assim, níveis absurdos. Tem que processar mesmo, tem que processar mesmo, tá? E eu espero que isso vire exemplo, porque aí, meus caros, quando eles pensarem em fazer algo assim, eles vão ter que pensar duas vezes, porque sabe que alguém pode chegar, dar um processo, ganhar e aquilo ali tomar a grande mídia, né? Vai ter que acabar noticiando, vai ter que acabar, aquilo vai acabar saindo de alguma forma e as pessoas saberem o tipo de coisas que esse pessoal aí tá fazendo. Bem, pode falar. Alfinetadazinha. Às vezes as pessoas têm medo de se dirigir ao judiciário pensando que aqueles 11 membros da Suprema Corte têm reflexo, respaldo em outras áreas do setor jurídico e na magistratura. Isso não é verdade. Tem muito juiz vigoroso, capaz, né, que venceu pelo seu próprio esforço de suor e estudo. E que está lá na base do direito, está lá na base das suas comarcas, trabalhando e exercendo um excelente trabalho no bem do direito. A gente só consegue ver o que está sendo produzido por esses 11 ministros, né? Na verdade, a desconstrução do direito, que é o que eles produzem. Mas nós precisamos também reconhecer que há sim pessoas capacitadas e que estão vinculadas à melhor aplicação do direito na defesa daqueles que mais precisam, daqueles que recorrem ao judiciário para ver as suas garantias, vamos dizer assim, ratificadas e, enfim, consumar o seu direito dentro dos ambientes próprios, né? Que é da área judicial, da área jurídica, né? Não é fazendo com as próprias mãos. Apesar do todo sofrimento que você tem de tempo, prazo, etc., né? Mas então eu só queria dizer isso, que as pessoas, como você bem falou, Max, não deixem de ir ao judiciário. Provoquem o judiciário, sim, nas suas instâncias, que vocês certamente vão ter os resultados esperados, como essa senhora Antônia Fontenelle teve e vai ter, em função da ação Exatamente. pública, né? É, isso é uma lição muito boa, é muito útil, Carlos, que a gente precisa passar para as pessoas, né? Não deixem de acessar o poder judiciário, né? Não deixem de acessar o poder judiciário, né? A gente faz críticas aqui ao poder judiciário, não é o poder judiciário como um todo, né? Mas é a estrutura, né? Da divisão de poderes que ocorre no Brasil. E há alguns membros do judiciário que se aproveitam dessa estrutura, né? Então há fraquezas no sistema e há pessoas que se aproveitam das fraquezas do sistema. Nós não estamos falando aqui de todos os juízes, mas nem de longe, nem sequer da maioria, Isso aí. nem sequer da maioria, né? Eu iria mais além, diria que estamos falando aqui de uma minoria bem Bem barulho, demarcada, bem né? demarcada, barulhenta, mas bem demarcada, tá? Então, assim, não se vexem com isso de entrar na esfera judicial para buscar, né, para fazer o que deve ser feito, como fez a Antônia Fontanelli, né? Não se vexem, vão, processem mesmo, de verdade, tá? Isso eu falo aí para pessoas que são públicas e para vocês que são cidadãos privados, tá? Entrem na justiça, peçam, briguem, façam requerimento. Ah, a OAB tá cheia de esquerdistas. Faça mesmo assim. Vá em frente. Nós entramos com um requerimento na OAB, né? E o Felipe Santa Cruz se viu obrigado a assinar uma carta fazendo um pedido para que o STF liberasse para os advogados do Alan o conteúdo do processo, dizendo: olha, isso aqui vai contra, né, a atuação do advogado. Isso aqui vai contra a atuação, né, os direitos fundamentais de uma pessoa, de um cidadão. Você não pode negar ao advogado, cidadão, e ao próprio cidadão, evidentemente, né, ter acesso àquilo que está sendo acusado.
Isso é contra qualquer direito. Isso aí, para vocês terem uma ideia, isso... quando na Roma antiga os plebeus e os patrícios entraram em conflito, né? Promulgou-se a chamada Lei das 12 Tábuas, né? Uma das leis era: o plebeu não poderia ser processado por um patrício sem ele saber o conteúdo do processo. Não podia ser julgado de maneira secreta. Quer dizer, os caras tiveram a moral de retornar ao período anterior à Lei das 12 Tábuas. Isso aí. Os caras tiveram o dom de voltar pra Roma Antiga primitiva. Porque logo no comecinho da Roma Antiga, nego resolveu esse problema. Nem voltou pra Roma Antiga em si mesma, né? Voltou pra Roma Antiga primitiva, né? No comecinho da Roma Antiga. Que lá, logo no começo ali, a Roma Antiga já resolveu esse problema aí, né? E o STF resolveu reinventar o problema, né? Um requerimento mínimo que a gente fez ali na OAB gerou uma ação, um efeito dominó, culminou no Felipe Santa Cruz, que agora tá fazendo aí, que a gente vai até falar, inclusive, da live dele com o MST e o Gilmar Mendes, mas o cara se viu obrigado ali, né, a assinar um requerimento, requerimento não, mas assinar ali um posicionamento da OAB, dizendo, senhora, vocês não podem tirar da gente aqui, não podem tirar dos advogados, né, essa função que é a de proteger o cliente, defender o cliente, né? E não pode tirar, evidentemente, do cidadão, né, o acesso àquilo que está sendo, isso é direito básico, é garantido na Constituição, a letra é claríssima, não cabe interpretação de maneira nenhuma, tem que esquecer a língua portuguesa, esquecer o básico da comunicação humana, entendeu? Então, assim, mas como é que a gente conseguiu isso? Tentamos. Tentamos. Confesso, a gente até deixou de entrar com o requerimento, achando, caindo nessa conversa. Falei assim: ah, não, porra, OAB, tudo esquerdista lá, tudo petista lá, não vai rolar nada, né? O advogado falou assim: mas vocês tentaram? Vocês levaram, não? Vocês levaram, não? Se não, nem tentamos. Assim, então não reclama, meu bicho. Não reclama. Se nem tentou. Se nem o não você fazer o cara dar o não, entendeu? Você já coleciona, já adicionou um tijolinho a mais na sua ação política. Você obrigou o cara a dar o não. A partir de agora tá sacramentado. Se eles tivessem dado o não, né? Tava sacramentado, né? Até advogados iam perceber do que se trata a OAB. De maneira cristalina, iam se revoltar contra aquilo, né? Mas veja bem, nem o não deram o não. Então, por favor, entrem com requerimentos, entrem com a esfera jurídica, informem-se como é que você faz isso, informem-se como você faz isso, tá? Aposto que vai ter advogado, há muitos advogados conservadores aí, né, que vão estar dispostos a ajudar, sem dúvida nenhuma, né? Sendo pro bono ou Ou então junta, faz uma ação conjunta, faz uma né? ação Várias conjunta, pessoas. exatamente, né? Eu entendo que às vezes é difícil para uma pessoa só, né? Mas faz uma ação conjunta. Você imagina o Felipe Neto sendo processado por dezenas, por centenas, por milhares de pessoas ao mesmo tempo, em vários estados diferentes do Brasil. Só depende de vocês. Só depende de vocês isso. O cara vai ficar com tanta coisa que ele vai ficar sem ação, né? Só para ter que responder e toda a coisa que, né? Vai parar, vai parar. O não você perdão, o não você já tem. Tenho consciência disso. O não você já tem, né? Se vale na balada, vale no, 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 na política também. O não você já tem. Então, meu tio me falava, meu tio quando eu tinha 12 anos, né? Assim, então, se você for paquerar, for chavecar cinco para conseguir uma, né, uma a se identificar contigo, né, então tente 50 para pegar 10, né? É assim, é simples, é amostral, né? Se de cada cinco uma você conseguir, tente 50. Sabedorias do meu tio. Muito bem.
A gente está quase chegando aqui, mas vou comentar um pouquinho da live do presidente, né? Ele que sempre faz as lives nas quintas-feiras, se não me engano, sempre às 19 horas. E hoje ele comentou vários assuntos, tá? Mas um dos assuntos que é importante, que a Anvisa derrubou a retenção de receita para cloroquina e ivermectina. Jair Bolsonaro anunciou que a Anvisa derrubou retenção de receita para cloroquina e ivermectina. E a informação foi confirmada durante a live pelo Almirante Barra, presidente da Anvisa. A compra agora pode ser feita com uma receita simples, né? Porque antes era aquelas de remédios restritos, né? Que você dá a receita fica lá retida, não? Agora, com uma receita simples, você compra esses dois medicamentos. E aí você pergunta, né? E daí? Pois é, sempre foi assim. Agora, esse ano, por causa do coronavírus, é que resolveram fazer essa intimidação, né, da receita, de como se fosse um remédio perigoso. Pois é, nunca foi. Então agora a Anvisa, que bom, né? Voltou atrás e para você agora adquirir o medicamento, basta aí uma receita simples, né? Graças a Deus. Sim. Né? Porque isso está salvando vidas, pessoal. Isso está salvando vidas. Assim, os exemplos já estão na casa assim dos centenas de milhares. Né? A gente falou de um caso aqui da Unimed, acho que era do Pará, né? Que tinha salvado 55 mil pessoas, tá? Com cloroquina, administrando cloroquina. A gente mostrou a curva, né? Exato. A gente mostrou a curva. E tenha santa paciência, né? Pedir para não acreditar naquilo é pedir para não acreditar nos próprios olhos, né? Pois é. Tá vendo couro da cara que aquilo tá dando certo. Ah, não, é só. Jujubas também curam, Pois é. como diz o Atila. Puta vida, é muito sacanagem, né? Em relação a isso, também tem uma outra notícia, né, do ministro da Saúde, o ministro interino da Saúde, né, o Eduardo Pazuello, afirmou hoje, né, dia 13, que o governo federal não conseguiu atender nem 50% das demandas por hidroxicloroquina. Tinha muita gente com narrativas, né, de que o Bolsonaro tinha feito superfaturamento, né, de que tinha produzido cloroquina demais, insumos demais com o Não é exército. superfaturamento, superprodução. Superprodução, perdão. Superprodução de cloroquina. Também eles estavam querendo ver se achavam superfaturamento. Não devem ter achado nada, porque não deu nada, né? É. Senão tava estourando na mídia inteira, não devem ter achado nada. Mas também tinha essa coisa da superprodução, né? E agora tá aqui, ó, Pazuello falando que não conseguiram atender nem 50% das demandas por hidroxicloroquina. Em audiência pública no Congresso, ele disse que a pasta já distribuiu 5,3 milhões de doses do medicamento. Coloco de uma forma bem clara que nós atendemos demandas, nós não distribuímos sem demanda. É um Aí, soco no meio dos dentes, né? toma. Quebra logo a narrativa de vez, na base, né? Para acabar logo. É. Eu acho engraçado que ele joga essas coisas no ar sem nem analisar os documentos. Porque se pro Pazuello tá afirmando isso categoricamente, é assim, você pode pegar tudo que nós temos que estar lá, a demanda, né, e a produção. Exatamente. Então, quer dizer, para quê? Para que criar esse tipo de narrativa? Né, para ver se cola, né? Para ver se alguém não vê o resultado que a gente leu aqui agora e fica só com a acusação no ar anterior. Aí eu pergunto, Ítalo, né, talvez teria que ter um especialista mais de direito. Isso não caberia também aí uma denunciação caluniosa por parte de alguns setores? Não sei. Não sei, o pessoal fica criando narrativas assim do nada, né, sem nenhum indício. Essa que é a questão. Uma acusação você pode interpelar aquele que acusa. Cabe também àqueles que sofrem muito desses ataques fazer interpelações objetivas para que a pessoa ratifique a opinião dada ou enfim, o julgamento, o mérito que fez sobre a ação de terceiros, e a partir daí ou ele vai processar, ou então o sujeito recua, né? Ele diz, não disse bem isso, não quis dizer isso. E aí fica aquela história, porque na hora que você endurece de fato o jogo, a tendência
dessas pessoas é recuar, porque o avanço deles se dá pela omissão de nossa parte. Então, é importante que se faça a questão da interpelação, que não é muito usada, né? Faça uma interpelação. Exato. Muito bem. A gente está então encerrando o nosso segundo bloco desse boletim da noite e logo após o intervalo, a gente volta aí comentando a principal notícia do dia. Sai daí não, é rapidinho. Nada está na política que antes não tenha passado pela literatura. É por meio da literatura que nós vamos transformar esse país. E nós estamos em guerra. Ler, estudar, escrever. Esse é o combate. É nesse campo que nós somos fortes. É nesse campo que nós iremos vencer. A revista Terça Livre está aí. É a maior revista conservadora da América Latina. Ela está aí exatamente para poder mudar a política. Nós temos como colunistas Ernesto Araújo, o Paulo Enéas vai escrever para a revista, o Mauro Fagundes vai escrever para a revista. Revistatercalibre.com.br, que é ali que nós vamos vencer. Muito bem, pessoal. Então, estamos aqui de volta com esse boletim da noite, né? Então, vamos para as peripécias aqui dos ministros do STF, né? Sempre fazendo, aprontando das suas. Gilmar Mendes participa de live do MST com Stedile sobre a pandemia da Covid-19. O ministro Gilmar Mendes do STF vai participar de uma live sobre a epidemia do novo coronavírus com o MST. O evento será aberto pelo presidente da OAB, Felipe Santa Cruz, e em seguida terá uma fala do jurista Celso Antônio Bandeira de Melo. Depois deles, o microfone será aberto para João Pedro Stedile, o coordenador do movimento, perdão. Centrais sindicais de todo o país também foram convidadas para o encontro virtual, além de diversas personalidades. Pela programação, Gilmar Mendes falará por 25 minutos. Olha só. Tá aí, ó. Gilmar Mendes. Gilmar Mendes com uma organização criminosa, que é o MST, né? E ela não pode me processar porque não tem CNPJ, né? Então, fica aí, né? Se o MST puder me processar, o PCC também pode, né? Então, ela não pode me processar, não tem CNPJ, né? Então, João Mendes dando live com uma organização. Eu pergunto, o que que o MST sabe de combate a o que quer que seja em termos de doença? O que que o MST sabe disso? Né? A pergunta, qual que é o interesse do ministro do STF estar lá numa comunicação, né? E do presidente da OAB. O presidente da OAB, tudo bem, são advogados que se entendam com ele lá, entendeu? Agora, ministro do STF. Ministro do STF. Qual que é o interesse? Né? Eu queria saber, né? Falou-se o quê aí, né? É público, né? Deve ser público, né? Eu vou. Não, ainda vai ter ainda, não Vai ter vai ter, ainda? vai. Vai ter ainda. Então, eu vou fazer essa por vocês, tá? Você que tá me assistindo em casa, você me deve essa. Para você não ter que assistir a live do Gilmar Mendes, eu vou assistir por você. Depois eu vou te contar o que aconteceu. Para você. Você me deve essa, viu? Vocês tudo me devem essa. Mas eu vou fazer essa. Em inglês a gente fala take one for the team, né? Vou levar essa pelo time, tá? Então é isso aí. Vocês. Pois é. Eu vou fazer isso por vocês. Agora é o MSTF. É o MSTF. Ai, que vida. Não, e só piora, né? Porque a gente vê ministro com aquele Felipe Neto, enfim, outras atitudes. Antigamente se esperava e se espera, né? Eu não diria nem antigamente, é esperado de ministros e pessoas que ocupam
cargo público de grande relevância e que julgam questões importantíssimas, né, da esfera nacional. É a Suprema Corte do país, é o Supremo Tribunal Federal. O sujeito vai a qualquer lugar. Entendeu? Então, são coisas desse tipo, que fazer uma live com o Felipe Neto, fazer agora uma live com esse movimento, né, dos trabalhadores sem terra, que, na verdade, não trabalham e não têm terra porque não trabalham. Né? Então, são pessoas que nunca procuraram, por próprio esforço, produzir alguma coisa com as suas próprias mãos, né? Sempre procuraram tirar de alguém nessa tal de justiça social, que ninguém sabe o que significa, né? Essa expressão cultuada e cultivada por essa gente. E um ministro que tem que ter um certo distanciamento, né, de determinadas situações, até mesmo lícitas, imagina das ilícitas, né? Se ele está, por exemplo, mesmo num ambiente que até mesmo que seja da OAB Nacional, independente dessa figura que preside, que não representa, né, os advogados, mas, na verdade, você certos temas, certas situações, eles até podem se ver impedidos de participar, antecipar, por exemplo, conclusões de julgamento ou de posições pessoais sobre temas que eventualmente podem ser tratados no âmbito do plenário ou individualmente nas suas decisões monocráticas. Existia um recato, existia um limite. A coisa hoje está desregrada, desaforada. Fazem de qualquer... Pode ir a qualquer lugar. Olha só, eu ia até falar uma coisa aqui, mas eu vou me segurar. Eu não vou falar não, porque vai ficar mal para mim, né? E de repente vou ofender os ouvidos de pessoas tão dignas que nos assistem, né? Mas, na verdade, eu vou dar só uma indicação. Tem certos lugares, né, que homens dito honrados frequentavam, né, achando que a sua macheza valia naquele ambiente, de repente são lugares mais limpos do que esses ministros estão frequentando hoje, para expor suas ideias e dialogar com certos parceiros. Né? Acho que eu me fiz entender, né? Claríssimo, Carlos, claríssimo. Vamos seguindo com a pauta, então? Vamos. Mas a notícia mesmo que a gente queria comentar hoje era essa aqui, ó. Maioria do STF vota para limitar a atuação da ABIN, a Agência Brasileira de Investigação. Em uma derrota para o Palácio do Planalto, a maioria dos ministros do STF votou nesta quinta-feira, dia 13, para impor limites à atuação da Agência Brasileira de Inteligência, envolvendo os pedidos de compartilhamento de dados dos 42 órgãos que integram o Sistema Brasileiro de Inteligência, como a Polícia Federal, a Receita Federal, o Banco Central e a Secretaria de Operações Integradas do Ministério da Justiça. A maioria do Supremo entendeu que todo e qualquer pedido de compartilhamento de informações feito pela ABIN deve ocorrer apenas quando ficar evidenciado o interesse público da medida, e barrou o envio de dados como quebra de sigilo e escutas telefônicas, que somente podem ser obtidas com prévia autorização judicial. A discórdia gira em torno de um decreto assinado no mês passado pelo presidente Bolsonaro, que fez mudanças na estrutura da ABIN, ampliando o número de cargos de confiança e criando uma nova unidade, o Centro de Inteligência Nacional. O texto está previsto para entrar em vigor na próxima segunda-feira. A Rede Sustentabilidade e o PSB acionaram o Supremo, alegando que a medida, classificada pelos partidos como mais um dos abusos do governo federal, deixou de limitar as hipóteses de requisição de informações por parte da agência, bastando um pedido do diretor-geral da ABIN para obter plenos conhecimento de informações sigilosas. Pois é. E aí tem algumas falas aqui da Carmen Lúcia que é interessante a gente
a gente comentar, que é o seguinte, né? Ela fala aqui, ó: não estamos aqui a cuidar de Abin paralela, por uma razão simples. Inteligência está posta como uma atividade necessária. Araponagem, né, que é um termo que se usa para uma investigação não oficial, para usar uma expressão vulgar, mas no dicionário, essa atividade não é direito, é crime. Praticado pelo Estado, é ilícito gravíssimo. O agente que adota a prática de solicitação de dados específicos sobre quem quer que seja, fora dos limites da legalidade, comete crime. Não é do que estamos falando. Qualquer fornecimento de informação, mesmo entre órgãos públicos, que não cumpram rigores formais do direito e nem atendam ao interesse público, configura abuso de direito e contraria a finalidade legítima da lei, na lei da ABIN. Mecanismos legais de compartilhamento de dados e informações são postos para abrigar o interesse público, não para abrigar interesses particulares. Solicitação de informações da ABIN a órgãos devem ser acompanhados de motivação. Não é possível ter como automática a requisição sem que se saiba por quê e para quê. Pois é, né? Será que isso também se comunica, né, com uma certa empresa que tentou, que descobriu aí 3 escutas aqui, aqui em Brasília? Verdade. Será que isso se comunica, né? Esse relatório aí, né, a qual o Alan tem em mãos e já postou inclusive algumas partes e vai mostrar a íntegra em breve. Esse relatório aí, será que ele é o quê? Ele é posse privada do ministro em questão, ou ele é algo oficial e, portanto, né, geraria um dever de informar, né, ao chefe de Estado que ele estava sendo vítima de uma espionagem? Pois é. Né? Será que nós estamos falando disso também? Será que se comunicam essas... São questões, né? Será que se comunicam essas uma coisa com a outra? Ou não? Ou isso aí ela tá dizendo só para melar a ação da inteligência da ABIN? Eu quero perguntar para a Carmen Lúcia o seguinte. Tá bom. Muito bem. Muito que bem. Então, se a ação de inteligência é necessária, mas a araponagem é ilegal e ela está classificando como araponagem... Araponagem é ilegal de fato, né? Mas ela tá classificando como araponagem a ação da inteligência da BIM, é isso? É isso? Então, o que que é inteligência e não é araponagem? Pois é. Né? Porque, vejam bem vocês, nós estamos falando de um STF, né? Que julgou, que deu declarações já, né? Carmen Lúcia, né? Que já deu declarações relativas a um dossiê. Um dossiê que, na verdade, era a coleta de informações da internet. Alguém precisa urgentemente reciclar os ministros. Né? Informava-se, olha, existe um negócio chamado rede social, ali o cara posta as paradas, né? Conteúdo público. É, conteúdo público, né? Não existe nenhuma coleta de dados sigilosos. Né? Alguém precisa avisar a ministra, né? Ela não sabe disso? Ela não sabe disso? Enfim. Não, e ela ainda disse o seguinte. O agente que adota a prática de solicitação e obtenção de dados e conhecimento específico sobre quem quer que seja, fora dos estritos limites de respeito aos direitos fundamentais e da legalidade, comete crime. Pô, mas a frase tá certíssima. É óbvio que eu não quero o Estado se metendo na minha vida. Aí entra a pergunta do Alan dos Santos. Aí entra a pergunta do Alan dos Santos. Isso vale pra quebra de sigilo bancário dele? Isso aí. Será que isso vale pra quebra de sigilo bancário dele? Num processo ilegal? Inconstitucional? Né? Não, e aí você tem o seguinte. Você tem pessoas, você tem vídeos, né, desses movimentos de rua, de São Paulo e do Rio, cometendo crimes. Aí o serviço de inteligência faz o quê? Vamos ver quem são essas pessoas e quem estão ligadas a essas pessoas.
coisa mais natural do mundo. Uhum. Né? Você tem um grupo aí criminoso, você tem que saber quem são e se tem gente ligada a eles. Né? Quem são as pessoas ligadas a ele. Exato. Agora, falar frases no Twitter para o STF é crime o bastante para fazer uma devassa na sua vida inteira. De decretar prisão temporária. De colocar tornozeleira eletrônica. Aí a pergunta do Alan, que ele botou aqui no Twitter, é essa aqui. Agora o STF vê necessidade de cumprimentos de garantias e direitos fundamentais? E nos inquéritos inconstitucionais? Não há necessidade de cumprimento de garantias e direitos fundamentais? Ou seja... Você vê, são dois absurdos, né? Ela não defende onde deveria defender e defende onde não é o caso de defender. Isso aí. Poxa, não, para pra pensar um segundo. Você que tá me assistindo em casa... Pô, vou passar a palavra pro Carlos, lógico. Mas você que tá me assistindo em casa, né? Talvez não seja, não conheça direito, etc. Mas o direito tem que ser pautado no bom senso, né? Eu coloco no meu Facebook, vamos supor, eu coloco no meu Facebook, tá? Uma foto eu fazendo, né, um C e um V no meu Facebook. Todo mundo sabe o que significa, né? Uhum. Cristo vive, justamente. Não, antes fosse, né? É, eu coloco lá uma foto fazendo um C e um V com as mãos, né? Aí eu boto, né, de foto da minha capa ali. Tropa do Beira Rio, tudo dois. Né? Aí eu boto, começo a compartilhar só funk proibidão. Aí foto com arma. Foto de arma, foto de dinheiro espalhado. Não sei o quê, né? Foto de corrente de ouro. Enfim, começo a botar coisa, só esse tipo de coisa no meu Facebook. Né? Tem algum ilícito realmente, alguma materialidade? Há um crime, né? Onde encontraram algum indício de que eu seja praticante? Não. Não necessariamente. Mas, pô, se eu tô fazendo tudo isso, alguém tem que parar e falar assim, mas peraí, será que esse cara aqui tem algum envolvimento com crime organizado? A gente só não achou ele ainda nas investigações dos crimes materialmente considerados que a gente tá investigando? Meu Deus, se você não pode fazer isso, você não pode combater crime organizado no Brasil. O que essa mulher tá fazendo é gravíssimo. É gravíssimo. Ela tá fazendo com que a capacidade que nós tenhamos, está sedimentando precedente, para que a capacidade que nós tenhamos de investigar crime organizado no Brasil, que é muito bem desenvolvido em termos de apagar os seus rastros, não deixar o chefão não deixar a sua presença no ato do crime tá evidente, né? Os chefões são especialistas. Não, 90% da ação do cara não é nem fazer o crime, é fugir da justiça, né? Então, o que a Carmen Lúcia tá fazendo com esse tipo de decisão é empurrar, né, ladeira abaixo a capacidade que os órgãos investigativos têm de combater crime organizado, de investigar crime organizado. E de chegar à conclusão de eventualmente, olha, nós não chegamos ao criminoso através de um crime específico, mas investigando esse sujeito que é suspeito, nós chegamos ao crime. Né? O caminho inverso pode ser feito também. A gente visualizou o cara, a gente investigou o cara, foi ver quem é, né? E percebemos que ele está envolvido num crime. Que a gente tava sem solução. Isso acontece direto. Então não pode mais acontecer, gente. Levado às últimas consequências, é isso que a decisão dela tá criando. Isso aí. É isso que ela cria. Né? Aí volta ao questionamento que a gente colocou hoje de manhã. Né? O que que o STF tem que parece que esse pessoal tem tesão... De acabar com a ação policial no Brasil. Exatamente. É fetiche que eles têm. Ah, não pode helicóptero. Por que não pode helicóptero, porra? O que você tem contra helicóptero? Sabe? Ah, não pode fazer. Tem, como é que é a questão da mortalidade lá policial? Letalidade. Letalidade. Ah, você tem que criar um plano, um projeto para diminuir a letalidade policial. E a letalidade do criminoso? Como é que é o plano de fazer?
Como é que é o plano de fazer? Que ninguém pede porra nenhuma nesse sentido mais? Não é mais o problema? Criminoso não faz bala perdida mais, né? Não tem mais bala perdida, né? A bala do criminoso tudo esperta, é tudo teleguiada, né? Não tem uma que atinge um civil. Impressionante, né? Então não tem bala perdida mais de criminoso. Os extermínios que eles fazem dentro das próprias comunidades. Não tem isso, ô Max, pelo amor de Deus, né? Isso aí, extermínio é coisa de polícia, né? É isso que eles querem convencer a gente a fazer. É disso que eles querem convencer a gente, né? É disso que eles querem convencer a gente. Então, olha, eu tô sinceramente, eu gostaria que pelo menos, eu não vou acusar ninguém de nada, né? Mas que pelo menos alguém explicasse o que eles têm contra a ação policial para combater crime organizado. Que parece que eles estão fazendo de tudo para acabar com isso, né? Enfim. É, parece que querem que o narcotráfico do Rio, né, corra livre, leve e solto. Pois é. É isso ou não é isso? Não sei. Não. Mas é. A impressão que dá é Mas essa. A impressão que dá é essa. Todas as ações são nesse sentido, de reprimir a ação policial e liberar a ação dos narcotraficantes. Por que isso? Qual é o sentido disso? Qual a justificativa disso? Da onde que se tirou essas ações, né? Que tipo de estudo foi feito? Não tem. É, Carlos, acabou nem passando a palavra para você. É, diga lá, Carlos. Tô ouvindo e animadíssimo para estar nessa conversa. Porque se a gente olhar um pouquinho aquilo que a ministra Carmen Lúcia escreveu, mostra também um revanchismo, né? Vamos dizer assim, um acordo ainda não acertado o ajuste, né, com o passado, e que ela cita o Serviço Nacional de Informação. Ela cita o SNI, né, que prejudicou, que perseguiu, etc. Então, quer dizer, existe um cunho ideológico muito forte em relação a esses grupos, né, de esquerda que tomaram o STF, e eles simplesmente veem, né, o combate àqueles que, de fato, são criminosos como vítimas, né, de um sistema ou de uma ação, vamos dizer assim, predatória, né, do movimento da direita ou conservador. Eu acho um troço assim, estranho, porque, normalmente, quando você toma medidas de investigação, ações, etc., e há excessos, você tem a corregedoria, né, do órgão, você tem o Ministério Público que atua, né, na questão criminal, de análise, etc. Não, o judiciário, ele entra provocado por essas linhas, depois de processos eventualmente administrativos, investigatórios internos, que produzem um documento em que houve, de fato, uma violação de algum direito ou cometimento de um crime. Há oferecimento de denúncia e isso chega lá para o judiciário julgar. O que nós estamos vendo hoje? A antecipação de julgamentos daquilo que não ocorreu. Então, quem está acontecendo? Quem são os veículos hoje que estão municiando e permitindo o Supremo Tribunal Federal agir nesse cerceamento de uma série de atividades que são princípios do Poder Executivo? Que eles só podem ser vedados ou vamos dizer assim, vamos dizer assim, suspensas quando elas estão em curso e provocando efeitos negativos daqueles que são os direitos eventualmente fundamentais. A rede de sustentabilidade, o PSB. Eles é que entraram. Aqui no Rio de Janeiro foi a mesma coisa. Quem entrou para paralisar as ações das polícias nas favelas foi o Partido Socialista Brasileiro, PSB, alegando mortes, alegando inclusive torturas, alegando. E se olhar a arguição de preceito fundamental, vai olhar lá que eles dizem, e o Fachin absorve aquilo, ele toma aquilo como próprio e coloca no seu despacho. Então, por exemplo, quem é que tem um órgão de inteligência que vai investigar e vai sair dizendo para todo mundo
que tem que fazer, que tem que pedir autorização para o Supremo, que vai ter que pedir informações, tem que compartilhar e dizer as razões pelas quais não existe mais segurança nacional, não existe mais uma temática, obviamente, enquadrável em segurança nacional. Por exemplo, lavagem de dinheiro, tráfico de drogas, tráfico de armas, pedofilia, tráfico de pessoas. Quer dizer, então, isso tudo, olha, tem que ser aberto, tem que falar geral para todo mundo. Olha, vou investigar o fulano, eu vou investigar eventual ilícito de tráfico numa determinada situação. Gente, o que é isso? Querem acabar com a... Isso não é inteligência, isso é inteligência. Não existe, quer dizer, não tem informação, você não trabalha com informação, você não pode investigar. Se você, por exemplo, na tua investigação, usou uma condição errada, por exemplo, uma escuta ilegal, aí você vai responder, vai ser preso. Inclusive, aquelas provas todas que foram captadas serão anuladas. Isso é especialidade suprema, anular prova. Entendeu? Por qualquer razão. Então, hoje estão achando até que apartamento funcional é ambiente inviolável. Então, quer dizer, então, o que acontece de fato é isso. Nós estamos colocando situações, e a gente não está se percebendo, que nós temos que efetivamente enfrentar essas decisões. Essa matéria aqui, por exemplo, é uma matéria que não deveria ter sido apreciada pelo Supremo Tribunal Federal e não poderia, em tese, ser produzida por esses partidos que demandam qualquer coisa pela capacidade postulatória que tem para o Supremo Tribunal Federal, para emperrar a máquina do governo federal. Eu tenho assim para mim, Ítalo e Max, e as pessoas que nos assistem, que estão empurrando o governo para um limite de ruptura institucional gravíssima, porque tem certas coisas que você não tem que cumprir, que não dá mais. O Hans, se você reparar, perdão, na decisão da ministra Carmen Lúcia, da forma que ela fala, que chama de investigação irregular, que remonta ao período da Revolução de 64, do Serviço Nacional de Informações, entendeu? Gente que prestou serviço ao país, que evitou uma série de mortes, de atentados, que colocou-se um monte de gente dentro das barras adequadas da justiça e da cadeia por exatamente serem terroristas. E esse sistema funcionou, sim. Ainda bem que funcionou. E se falar em letalidade, se falar em regime, é só olhar quantas pessoas morreram nesse período todo. Perfeitamente. E se fosse, como se fosse assim, milhares de pessoas morreram, em números assim que não me lembro, não chegou a 400 pessoas. E estão falando de perseguição do Estado, fala do sistema de informação, que pessoas que dedicaram a sua carreira de trabalho e dedicaram a sua vida e colocaram a sua vida em risco pelo país, né? Não estão sentados no ar-condicionado com uma capa nas costas aí, recebendo cafezinho, lagosta e vinho, entendeu? E tratando, não, essa gente se filtrou em uma série de locais, arriscou a vida, trouxe informações valiosas para o governo para exatamente bancar a força de resistência contra esses terroristas, contra a guerrilha, e essa gente agora escreve qualquer coisa e lameia o passado de pessoas que são servidores públicos corretíssimos e honestos no país, diferentemente de muitos que eles defendem e conhecem. Então, é inaceitável isso aqui. É inaceitável. E aí você vê esses partidos o tempo inteiro promovendo demandas judiciais absurdas, ineptas, entendeu? E o Supremo Tribunal aceitando, tomando seus julgamentos, antecipando os julgamentos, não permitindo que as coisas funcionem de uma maneira normal e racional. Informação, qualquer coisa, qualquer
Olha só, qualquer Estado nacional tem a sua área de segurança, de inteligência preservada, é um patrimônio da nação. É a proteção do sistema democrático. Não é violação, de jeito nenhum. E nós sabemos que o crime transnacional, como está o tráfico de droga, terrorismo, tráfico de armas, nós estamos vendo os nossos vizinhos como operam. O Brasil é o segundo consumidor de cocaína do mundo. No Rio de Janeiro, se eles não sabem, se eles não sabem, por ano, na faixa aí de 800 milhões de reais nesse mercado de drogas e armas. Esse é o número. O PCC deve faturar por ano uma base aí de 200, 250, 300 milhões de dólares. O que se faz na hora que você protege esses grupos de uma ação direta e organizada e legal da polícia é você fortalecer os seus sistemas de faturamento. E ao mesmo tempo violar o território nacional como base fundamento da cidadania nossa, que é onde nós podemos traficar, porque o território é do brasileiro, não é do traficante, inclusive com vínculos internacionais, na Colômbia com as FARC, na Bolívia, no Peru, até mesmo de entidades armadas e paramilitares da Venezuela. Então, esse é o sistema que o Supremo Tribunal está defendendo. Então, vem falar agora da ABIN. Então, eles querem o quê? Uma agência inútil? É isso que eles querem? Sim, de fato é isso que eles querem. Bem, mas a gente está estourando aqui o horário desse bloco, pessoal. A gente vai então para um rápido intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta. O Terça Livre vive das vendas dos produtos que tem. Revista, diário, livro, caneca. Tá, diário, terça livre.com.